está de volta com o programa Eleições 2016, SBT TV em Tempo, com os principais fatos que aconteceram nesse dia histórico de eleição em todo o nosso estado. Bom, em Parintins, Bi Garcia, que já foi prefeito, foi eleito novamente hoje no município. Quem acompanhou a apuração e traz os detalhes é o repórter Tadeu de Souza. Boa noite, Tadeu. Aqui na quarta zona eleitoral, ao contrário da previsão inicial de que a apuração dos votos poderia terminar por volta da zero hora, terminou mais cedo do que se esperava. E o prefeito eleito de Parintins é Frank Bi Garcia. Agora há pouco, com exclusividade para a TV em Tempo SBT, ele fez uma declaração exclusiva para a TV em Tempo. Vamos conferir. O compromisso é muito grande, o peso da responsabilidade é muito maior, é uma votação muito expressiva, uma diferença elástica, fruto do que nós fizemos no passado e do que nós apresentamos de proposta, de projeto para reconstruir essa cidade. Nós vamos devolver ao povo de Parintins o respeito e a dignidade que eles merecem, da cidade e na zona rural. E vamos devolver uma Parintins para ver, para mais, para se orgulhar. A eleição aqui no município de Parintins foi tranquila. Nós vamos ouvir agora o juiz eleitoral, o homem que comandou a eleição aqui no município, Fábio César Olinto de Souza. Nós estamos terminando um pleito relativamente tranquilo, graças a Deus. Nós tivemos um processo eleitoral desde o início, final de julho até o momento, sem ocorrências graves, uma fiscalização em cima, mostrando à população que estávamos atentos. Neste exato momento, o movimento aqui no cartório da 4ª Zona Eleitoral já está bem reduzido. Os advogados das coligações, os próprios candidatos que estavam aqui, já deixaram aqui o local. E a informação que se tem é que agora, começou agora há pouco na Praça dos Bois, a festa da vitória do prefeito eleito de Parintins, Frank Bi Garcia. De Parintins, Tadeu de Souza, TV em Tempo, Eleições 2016. E presidente Figueiredo tem novo prefeito eleito, é Romero Mendonça, do PDT. Os detalhes de como foi a votação nesse domingo lá no município com o repórter Jackson Salvaterra. De acordo com informações do TRE, das 83 urnas que foram instaladas no município, nenhuma apresentou problema. Já no período da tarde, muitas ocorrências envolvendo o crime eleitoral foram registradas. No pátio da delegacia, não havia mais espaços para colocar os veículos apreendidos. Este homem foi preso na zona rural após revista feita pela Polícia Militar. O suspeito não tinha porte de arma. Ele foi conduzido ao 37º DIP flagranteado. Todas as ocorrências estão tendo resultado. Nós estamos apresentando um resultado, apurando, fazendo apreensão de alguns valores, conduzindo a delegacia, inclusive um porte ilegal de arma. A apuração começou às 17 horas. Uma hora depois, a população já sabia o resultado. E quem vai governar o município nos próximos 4 anos é Romero Mendonça, do PDT. Jackson Salvaterra, TV em Tempo, Eleições 2016. Agora a gente vai ver como ficou a definição dessa eleição no primeiro turno aqui na capital. Vamos ao nosso gráfico. Arthur Virgílio Neto, do PSDB, ficou com 35,17% dos votos. E o segundo colocado, como você já sabe, foi Marcelo Ramos, do PR, que ficou com 24,86% dos votos válidos aqui na capital. Agora vamos ver um panorama dos 5 mais votados, então, aqui em Manaus. Depois de Arthur Neto e Marcelo Ramos, Silas Câmara, do PRB, com 11,17% dos votos válidos. José Ricardo, com 10,99% do PT, dos votos válidos. Aí no nosso gráfico não aparece, mas Serafim Correia ficou com 10,91% dos votos válidos, ele que é do PSB. Bom, esse foi o quadro, né, final desse primeiro turno da eleição aqui na capital. E a pergunta que a gente faz agora é quem esses 3 candidatos aí mais votados ficaram emparelhados entre 10% e 11%, vão apoiar nesse segundo turno. A maioria deles não quis falar nessa noite de domingo, com exceção do candidato do PT, José Ricardo, que falou com a nossa equipe de reportagem. Vamos conferir. Provavelmente amanhã o partido deve já fazer alguma reunião para avaliar esse quadro e, se for o caso, até ter uma posição, né, sobre a eleição do segundo turno. Mas, por hora, vamos acompanhar os resultados ainda de todo o estado do Amazonas e de várias outras candidaturas que o PT, né, estava disputando. Vamos conferir agora como ficou a Câmara Municipal de Manaus para 2017 pela legenda. Começando, você vai ver aí na sua tela, pelo PR. Os eleitos foram Fred Mota, Sargento Bentes Papinha, Cláudio Proença, Joana Dark, Protetora. Pelo PHS, Wilker Barreto,
professora Jaqueline, professor Samuel e Bessa. Pelo PTN, Felipe Souza, Mauro Teixeira, Wallace Oliveira, Rosivaldo Cordovil. Pelo DEM, Terezinha Ruiz, Everton Assis e Raulzinho. Pela coligação Mudança para Transformar, PSD e PROS, Irã Nicolau, Gilmar Nascimento, Roberto Sabino. Pelo PSB, Carlos Porta, Marcelo Serafim e Rosinaldo Bual. Pelo Novas Ideias, Novos Caminhos, PDT, PSDC, Diego Afonso e Isaac Tayá. Pelo PSDB, Plínio Valério e Elias Emanuel. Pelo PMDB, Marcel Alexandre e professor Gedeão Amorim. Pelo PTC, Coronel Gilvandro Mota, missionário André. Pelo PV, Davi Reis e professor François. Por uma só Manaus, um PTB e PP, Reis o Castelo Branco e Álvaro Campelo. Sim é Possível, PMN e Rede, Chico Preto, Dr. Daniel Vasconcelos. Somos Todos Manaus, João Luiz e Joelson Silva. PCdoB, Jaildo dos Rodoviários. PT, Sassá da Construção Civil. PPL, Dr. Everton Vanderlei. E por uma só Manaus 2, Glória Carratti foi eleita vereadora. Bem, como você já viu nos blocos anteriores, a gente já conhece quem são os candidatos que vão estar no segundo turno aí disputando a Prefeitura de Manaus. Os dois têm histórias bem diferentes, mas agora terão um tempo igual de campanha e um objetivo também em comum, convencer o eleitor de Manaus. Vamos conhecer, ou pelo menos relembrar, um pouco da trajetória política de Arthur Virgílio Neto, do PSDB, e Marcelo Ramos, do PR. Marcelo Ramos, amazonense, 42 anos, advogado. Já foi deputado estadual, vereador, presidente da SMTU e é candidato pelo PR. Ao longo da campanha do primeiro turno, conquistou aliados como o Paulderney Avelino do DEM e Omar Aziz do PSD. Arthur Virgílio Neto, amazonense, 71 anos, diplomata. Já foi prefeito de Manaus por duas vezes, deputado federal, senador. É candidato à reeleição pelo PSDB. Na campanha para o primeiro turno, conquistou aliados como Eduardo Braga, do PMDB. Os dois candidatos que disputam o segundo turno têm perfis diferentes e essa não é a primeira vez que Manaus tem uma eleição municipal decidida no segundo turno. Isso acontece desde 1992. De lá para cá, foram 6 eleições. Segundo a lei eleitoral em vigor, o sistema de 2 turnos acontece quando o candidato mais votado recebe menos de 50% dos votos, mais um, em cidades com mais de 200 mil eleitores. Foi o que aconteceu este ano. A participação do eleitorado costuma ser grande. Quando vai votar no segundo turno, tem que ter na cabeça o quê? Que é só 2 candidatos? Se tem um segundo turno, o candidato já está certo na cabeça. Não tem como mudar mais, né? Como mudar, não. É mais fácil por ter menos opções de candidato, né? Você escolhe um ou outro. É mais só por isso mesmo. Fica mais fácil decidir, né? Sim. Se tiver segundo turno, como é que o senhor faz? O senhor vota ou não? Com certeza. Tem que ser votado, né? Tem que votar. E o histórico das eleições em Manaus também mostra disputas acirradas. O programa Eleições 2016 SBT TV em Tempo está terminando. Lembrando a você que amanhã, pela manhã, às 10 horas, no Boletim Tempo, você vai ter entrevistas com os candidatos que passaram para o segundo turno e todo o rescaldo dessa eleição nas primeiras horas da manhã. E às 10h50, mais eleições e muita comunidade no programa agora com a Márcia Lasmar. Uma ótima noite para você. A gente se vê amanhã no Jornal em Tempo 18h15. TV em Tempo, eleições 2016.